Ah, que isso, galera. Olha os caras lá no Twitter lá, mano. Olha aqui, Pimbador. Só vejo isso. Que isso, galera. Olha aqui o menino aqui, mano. Olha o menino aqui, velho. Nivine não era assim não, hein, Viano. Ô, Desiga, o que que nós tá transformando aí? Suporte, hein, galera. E agora? Já foi a Mumu, já foi Pyke, mano. Ganhamos as duas, né? Mano, pode ser Senna. Uma hora o maninho pediu Senna, né, mano? Salve Marquinhos, você tá fazendo academia? Ou faz alguma rotina de treino? Galera, Flash Camille, o Recarim vai punir o Flash dela, nós tá em paz. Farmei minha poção corrupta, farmei 60 de gold, só não peguei a alminha, né? Mas tá bom. Exato, só pra nós dar um dano bom nele. Ah lá, o mid sendo cobrado, o que que eu falei? Nossa, eu tô sendo muito folgado, velho, caralho. Tô sendo muito folgado, meu Deus, tô sendo muito folgado. Muito, muito, muito. Mano, eu posso continuar sendo folgado, galera? A Elise apareceu em algum lugar, eu não sei aonde, velho. Cadê a Elise, velho? Cadê a Elise? Já vou mandar aqui, cadê a Elise, velho? Não feche a live, precisamos da sua rosinha alegre. Não, vou fechar não, pô. Falei brincando, galera. Matou, tá bom. Valeu. Olha, a Lizzie tava vindo aqui, velho. Ainda bem. Se você matar, God. Boa, gatinho. Caralho. Boa, paizão. Monstro, velho. É isso, galera. Nós já falou. Cadê a Lizzie? Tava vindo em nós. Nós já ia morrer, mas matamos dois. É um bom suporte, galera. O que que ele faz, né, mano? Ele dá base. Ele não vai reto pra lane dele, não, mano. Ele vai ali ajudar o jungle. Ele pode tentar um gank mid. Eu posso fazer tantas coisas, velho. E, Karim, você foi visto, né, paizão? Você sabe disso, né? Valeu, Luiz. Obrigado pelos três, meu cria. Olha lá. Só de eu chegar aqui, o Maokai não pode fazer tanta graça, mano. Eu tô aqui pra proteger eles, ó. Até fez a gracinha dele, mas não foi muito worth, né? Dois low. Empurra pra nós. Pra parede mesmo. Errei, mas tá tudo bem. Parei de tankar. Nice, dive clean. Kai'Sa perdeu bastante HP, mas tá tudo bem. Maokai tá nível 3, aí. Acho que dá pra fazer um caldo nele. Deixa frisar não, mano. Eu sou folgado, né, Maokai? Pode falar, paizão. Pode falar, velho, que essa serinha tá muito folgada. Que corno, hein, mano. Conseguiu parar meu B, velho. Pô, que merda, galera. Eu tinha que ter ido base. Eu não fui, velho. Por favor, wave da catapa. Tá, agora é um bom B. A Kai'Sa não tá com a wave tão ruim. Ela não tem spell. Ela pode morrer. Se ela morrer, a culpa é minha, sabia, velho? Mas tá suave. Consegui pegar meu item. Vendendo a pote. A bota chega daqui a pouquinho. Fechei meu item antes da bota, hein? Parece que eu não vi as redes ainda, não, mano. Eu vou ver depois. Que isso, Maokai? É o Brito de Maokai, mano? Que é isso, velho? Pô, mano, isso aqui vai dar ruim. O midlaner dele está vindo, cria. Que Deus te abençoe. Manda um salve pros galos do Discord. Imitando um galo, se eu for rede. Salve pros galos do Discord. Cocoricó! Aí, só a galinha, velho. Achei que alguém tinha saído low, velho. Pera aí que deu caca aqui, família. Fiz você tankar, hein, Kai'Sa. Na moral, fiz muito você tankar, velho. Vai ficar assim não, gatinha, relaxa. Ah, não é possível, galera. Ela vai me matar, mano. Bota fé. O Aatrox vai me matar ou é ela? Não tenta, Aatrox. Vai ficar feião pra você, velho. Não tenta, cria. Não tenta. Tô pedindo pra você não tentar. Não vou, não sou louco. Gritinho, gema grossa, tá ligado, né? Marca.
Mano, o Hecarim tá muito forte, velho. O que ele tá conseguindo tankar não tá escrito, velho. Ai, tentei fazer um chesk pra dar slow nele e não consegui, velho. My bad. Se eu tivesse acertado, ele morria. Kenzie, tô querendo largar uma droga pior. O tal do amor. Já usou? Não, mano. Sem ser a minha família, não. Mas tô doidinho pra usar, viu? Sério, doidinho, coçando, mano. Não vejo a hora de ser meu momento. Pega aqui o Malca aí, da batatinha. Meu Deus, Marquinhos, aquela foto no Insta. Gostou, Lucas? Só postei ela por causa do C. Pensei, mano, o Lucas vai ver. Vou postar por causa dele. Calma, não tem nada não, Edil, que às vezes o cara vai falar, meu Deus, o que aconteceu? Não aconteceu nada não. Dei exaust antes no Atrox aí. Nossa, flashzinho do Rambo, que gracinha. Tá bom, mano, 3x2 e meu time tá batendo mid e tá batendo top. Dá pra falar que isso é o worth, não dá, galera? 5 bots pegando torre, mano. Se pegar essa T2 do mid é, tipo, muito worth, mas não pega, né? Tá suave. E tier 3, tá ligado? Esses aí valem mais gold, fraga. Nossa, que flash bom dos meus dois AD Carry. Não dos meus, né? Dos deles. Não, sou ruim! Agora que tava com o Prime de bobeira, cascascas. Cascas. Mano do céu, seu cara... Todo mundo deu um show de flashes ali, né? Credo. Mataram lá, então tá bom, velho. A cabecinha aí, mano. Toma. Esse é o verdadeiro receba. Tem dragão, mas eu vou continuar top aqui pra ser folgado e chamar a atenção de alguém, mano. Pra alguém vir me parar, ó. Ou eu levo essa torre, que tal? Menor que 3. Vem! Vem, doidão! Tá achando que eu tô peidando pro você? Vou pegar nível 11 logo. Arma tudo aí, Kai'Sa. Vou deixar tudo no jeito, mano. Ah, isso, 80 almas e subindo, hein, galera. 80 almas nos 19 minutos, acho que tá bom, mano. Vou pegar canhão, eu posso ser folgado. Double pink, próximo objetivo vai ser Baron. O jogo tá encaminhadinho, viu, mano. Salve do Almumu romântico, mano. Ah, vem jogar comigo. Ah, salva aí, Forehead. Ah, tá legal. Ai, esse é muito bom, velho. Calma aí, eu! Desespera não, rapaz! Nossa, eu bati na ward de folgadinho, vou morrer por causa disso. Ah, velho, que speed é esse, galera? Vem jogar comigo nada. Por que, que o Zed não veio dar uma atençãozinha pros cria, mano? Matou seu ADC? Matei, mano. Acho que até o Rumble ali nós matou, ó. Kenzie, qual o seu melhor sabor de suco? Pô, tem vários, mano. Eu tomei um esses dias no hotel lá em São Paulo, mano, que eu fiquei de cara, mano. Parece que era, tipo, laranja com cenoura. Falei, caralho, eu falei, gostei desse laranja com cenoura. Mano, o bagulho era da hora. Tá sem flash, né, Atrox? Parece que você tá sem flash, né? Deixar o Wave logo pro meu time, mas é Baron, acho, né, mano? Não sei se dá tempo de dar GG. Abacaxi cortando, ninguém supera, mano. Deve ter um brabo aí também. Suco de papagaio? Ixi. Suco de feijão, os caras tá arrastando, hein, mano. Ih, esse Baron Desespero, hein, mano? Esse aí eu conheço, pô. É o Baron Desespero. É tipo assim, a última play deles no jogo é essa. Se eles não fizerem isso, eles perdem. Eu vou roubar o Baron no auto-ataque, se liga. Bom dia, Matinho. Ah, velho, não consegui. Agradecer você pelo último ano em que me ajudou muito. Logo mais você receberá alguém especial. Até lá. Amém, tomara. Peraí, é você? Uma live abençoada. Melhor que 3. Não vai sair de Baron, não, Elise. Vou deixar, não. Ó o Dedek. Ah, cara, deixaram mesmo você pegar a challenge. Acabou mesmo o server BR. Ah, Dedek. Olha o Dedek, um dos que desacreditou. Olha lá. Acabou mesmo o server BR.
Dedeck, você foi um dos que desacreditou. Obrigado por desacreditar, beleza? Você desacreditando me deu forças pra conseguir pegar a challenge, beleza? E eu tô empolgado, eu vou pegar a challenge até na main agora. Easy PDL, viu? Cadê a foto do challenge? Tá lá no Twitter e no Instagram, viu? Pra quem não viu, faz um comentário lá, galera, especial, ó. Quem que eu honro aqui, mano? Jogamos bem pra caramba, hein, velho? Eu não sei se o Recarim merece a honra, porque o boneco dele joga sozinho, mano. Acho que eu vou dar pra cá. Esse aqui, que o nome ainda é Triste e de TPM. Manteve a calma. 25 PDL, hein, galera? Dá pra pegar mestre nessa conta hoje, mano. Vamos em busca. Três honras ainda. Meu time mime, mano. Obrigado. Isso que nós morreu nível 1, né, galera? E vocês ficou, ah, Marquinhos tá trolando, ah, não sei o quê. Meu time ficou em silêncio, ninguém me xingou. Puniram o flash da Camille, entendeu? E nós ainda farmou o gold que queria. Que beleza, né?